Eu quero que você abra e deixa lá. Eu nunca mais mexer pra você. Não, peraí, peraí, peraí. Coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. And not the other color, so police think they have the authority to kill a minority. Fuck that shit cause I ain't the one for a punk motherfucker with a badge. Você tá me olhando com essa cara de otário, hein? Xará, primeiramente, passa o bumba. Não deixa lá, não bota um dia todo não. E esse óculos aí, passa. Bora, Xará. Esse aqui também, valeu, otário. Ah, tô apaixonado. Você quer ser meu amiguinho? Que seu amiguinho sou? Você fica no bar do seu Antônio o dia inteiro. Ah, não deu certo. Você quer ganhar 5 contos, Zé? Vai ali na padaria da Dona Quitéria e compra um pãozinho pra mim. Pode ficar com esses 5. Dona Quitéria é minha mãe. Você tá devendo mais de 50 contos lá. Devendo quem, meu filho? Você é doido? Você tá devendo o bairro todo, viu? Inclusive o cantinho que mora da rua de cima. Ele tá te procurando, viu? Ah, então é por isso que tá morando no bueiro também, né? Mora no bueiro porque... Mora no bueiro. Ah, inclusive você tá fedendo pra caramba. Você quer ser o bicho, mas ser o bicho do Paraguai. Quer saber de uma coisa? O que você tá falando isso? Outro dia eu fui comer o pão lá sua mãe e o pão tava com band-aid esse pão, velho. Band-aid com pão com band-aid, band-aid com pão com band-aid com pão. Quer saber de uma coisa, menor? Agora você vai morar no bueiro junto comigo, senhor. Nossa, o que será que tem hoje pra comer que eu tô na broca? Capricha aí, tia. Que é isso aqui, Zé? Não tem nada pra beber, não? Ô, oh, você tá tirando, hein, tia? Leite puro. Ah, não, não vou comer isso aqui, não, Zé. Qual é, Zé? E aí, ô vacilão, como é que tá aí na escola? Fazendo atividade aí? Que isso, Zé? Tá ótimo. Você é quando já o melhor de da escola, mano. Ô, oh, por favor, irmãozinho. Nossa, mano, pão de queijo, bolo de chocolate, Guaraná Antártica. Mano, melhor dia de todos, Zé, você não tá nem ligado. Guaraná, velho. Ô, Zé, você não tá nem ligado. Hoje teve nota extra pra quem respondesse quanto que era 2 mais 2, 10 pontos. E só eu acertei, Zé. É foda. Abre pra nós aí, seu Edmar. Esse Greg Heffley é bom demais, velho. Seu Edmar. Da praia de boa viagem. Esse Edmar demora demais. Puta merda, tá olhando pra mim. Oi, Edmar. Oi, Edmar. Oi, Edmar, abre aqui. Oi, Edmar, na humildade, mano. Oi, Edmar. Nada pra fazer, viu? Ah, não, pelo amor de Deus, moço. Só tem essa mochilinha aqui. Eu acabei de voltar do trabalho. Tem só um ladinho de salsicha aqui também, velho. Você for pegar. Entrega pra Edmar. Ô, LK, chegou? Mais um diário de um banana. Bora, Flavinho! Oi! E aí, dona Glória, beleza? Vocês vão em qual igreja? Que igreja, sou? Uai, vocês não vão pra igreja? Ah, igreja, lógico que a gente vai pra igreja, sou, você é doido, lógico que. Mas esse copo aí, hein? Que copo? Nossa, Flavinho, quando falou assim, você tem que me avisar. Foi mal, eu esqueci. Ai, deu coceira aqui. Joguei meu copo novo aqui fora, sou. Vamos entrar. Pera aí que eu tenho que abrir a porta, sou. Trouxe minhas ferramentas tudo aqui, ó. Vai demorar um tiquinho, então você fica dando cobertura aí, pode crer? Nó, que isso? Deixa eu fazer meu trabalho, você também é foda. Então pra que eu vou vir então pra agulha? Bora, sou. Pega a visão, ela só vai pegar tudo de valioso e meter o pé, sem ficar brincando. Mauricinho? Qual é, Zé? O banheiro desse cara é doido demais, tem um hidromassagem lá, ué. Ô, Mauricinho, você só pode estar me tirando, eu não veio aqui pra brincar não, só não veio aqui por um motivo. Tem alguém entrando. Esconde! Eu não quero ser preso. Silêncio! Eu não quero ser preso. Silêncio, sou. Larari, larari, lararô. No! Nossa, Mauricinho, você peidou, né? Você tá atirando. Dá pra trabalhar com serão de... Oh. Senhor, teria um papel?
Ô, Francisquinho! Não, mas que senhora dessas, é? Qual é, Zé? É mó calorzão. E você tem piscina em casa, você não deixou entrar aí só pra dar um tibu e sair, não, rapidão? Ô, Zé, já é um tibu, mano. Ó, Francisquinho, você é o cara, su. Ô, Zé, mas deixa eu te falar um bagulho. Não fala pra ninguém que você tá aqui, não, já é? Já é, su. Vou chamar ninguém, não. Festa na piscina. Cola geral. Qual é, paizão? Eu fiquei sabendo que aqui tá rolando uma festa da piscina. Entra, mano. Nossa, só força. Problema. Ô, oh, ô. É, aqui que tá rolando a festa da piscina? Vou dar só uma entradinha. Qual é? Qual foi, xará, é aí que tá rolando a festa da piscina? Não, não, não é aqui não. Que não é aí, xará? Você vai deixar eu entrar nesse trem aí agora? Não, pode entrar, pode entrar. Chubão. Ô, oh, acho que vai afundar. Quer afundar, paizão? Respeita a minha história, su. Ai, tô cansada demais de trabalho. Que barulho é esse? Mas que vagabundagem é essa aqui na minha casa? Eu não aceito isso aqui. Cabeça. Pode ir embora todo mundo. Ai, não, meu Deus do céu. Ai, ai, me ajuda aqui, sou. Ah, pelo menos a piscina não sujou. Cagaram na minha piscina? Anda, camarão, anda. Bora. Tira a mão de mim, camarão. Vamos ficar logo que meu irmão tá chegando aí. Bora então, novinha. Que é isso aí, Garibaldo? Você é doida? Não, Roberto, não é isso que você tá pensando, não. É só meu amigo. É, seu namorado vai gostar de saber que você tá ficando com outros caras. Namorado? Que história que é essa? Roberto, você nem é doido de falar com ele. Vou até tirar uma pintura aqui, ó. Diga X. É, né, camarão? Agora você tá lascado na mão do namorado dela, su. Já vou indo, então. Oi, tu! Ô, menor, você sabe onde fica a escola estadual Pintoval do Plankton? Não é que eu fiquei sabendo que minha mulher tá me traindo com um mano lá, que tá de boné, blusa branca, óculos. Meu cunhado ficou até de me mandar a foto que... Ué? É você, menor? Opa, Coptic, hein? Obrigado. Opa. E aí? México, México, tacos de macarão. Muitas graças. E aí, tia, tudo bem? Coloca a comidinha aí. A comida acabou. Como assim acabou? Se eu nem comi no bagulho? É, né, Zé? Então foi você o cara que repetiu e não deixou nada lá pra nós comer? Não, eu não. Você acha que eu sou bobo, Zé? Você comeu a merenda toda. O que que tá acontecendo aqui? Ô, diretor, esse lombrigueto desse menino aí repetiu mais de 5 vezes e agora acabou a comida e eu não comi, ué. E o que que era de rango? Era estrogonofe. No maluco pegou o meu. Eu deixei lá em cima da sua mesa. Usou as fantasias? Você e o diretor... Ô, menor, você não viu nada não, né? Pode entrar, eu tô sozinho em casa. Mas você tem certeza que você tá sozinho aí? Não, tá eu e os backyardigans. Pode entrar, sou. Meu pai saiu e volta só à noite. Ah. Vem logo. Uai, que tem um colete e um cacetete ali? Ah, é que meu pai é policial, trabalha no exército. É, no exército? No seu pai? Caralho. É, mas fica tranquilo que ele só chega à noite. Já é. Pai! Calma, calma que eu vou ver quem que é. Entrega! Não vou esperar não, se demorar muito, meter o pé. Que tem aí? Se eu soubesse o que tem, a entrega era pra mim, hein? Grosso! Grosso nada! Escuta que eu sou grosso. Fica suave ali, cara, tá suave, tá suave. Cadê essa menina que não vem logo? Não acho que eu tô afim de meter o pé. Pegando a filha dos outros, né, pilantra? Seu grosso! Ah, meu esquerdo! Oi, voltei! Nossa, que calor que é esse? Não tô aguentando, não. Ah lá, metida. Fica se amostrando só porque tem piscina em casa. Aproveita e tira foto da conta de água também, que você não paga. E fica dando vazamento aqui desde casa. Vai cuidar da sua vida, sou. Da minha eu tô cuidando muito bem. Da sua que precisa de alguém cuidar, porque tá bem ruimzinha, viu? Você vai ver o ruimzinha que eu vou dar na sua cara aí agora. Tenta, minha filha. Vem de peito. Adalberto! Ih, pronto, chamou o marido. Pera aí que eu também tenho. Sérgio Berranteiro! Que é o seu corno? Como é que é o seu chifrudo? Ontem o cara da pizzaria foi aí e ficou até altas horas conversando com a sua mulher. É o quê? Mentiroso. Se bobear, ele tá dentro dessa casa aí até agora.
Por que você tanto olha lá pra dentro? Não é nada não, amor? Eu escutei barulho de moto. Não. E aí, Cleitinho, mais um diazinho de trabalho? Colésia, deixa eu te dar ideia. Ah, Cleitinho. Se nós tem que sugar o sangue desse mano aí pra nós comer, por que, que pelo menos não tem uma arma, Zé? Nós tem que arriscar a vida pousando no cara, só nós dá uma olha demais. Quando você pensa que não, plá! Morri. Cleitinho, cala a boca. Não, isso não é vida não, Jefinho. Silêncio! Ô, Jefinho, é só você parar pra pensar, sou. E olha lá, começou a bater som de palma. Parabéns pra você. Cleitinho, corre! Correr por quê, sou? Nós tem asa. Cleitinho! Não, Cleitinho! Menos um. Cleitinho, porra! Não, Cleitinho, eu falei que você, Zé. Eterno Cleitinho, PJL, nunca será esquecido. Paz entre os... Tinkerbell? Menos outro. Pernilongo, fala da porra.